Hoje nós estamos aqui na nossa experiência, na nossa saída para o Rio Vermelho. É uma saída de estudos, uma experiência, uma espécie de imersão na paisagem, mas não uma, com um objetivo diferenciado, de pensar a paisagem muito mais sentida e refletida no sentido da própria experiência que nos atravessa e nos entrecruza e também nos mobiliza para depois voltar para o estúdio e trazer toda essa energia e potência e possibilidade que tem essa imersão na natureza para a nossa pintura. O nosso objetivo aqui dessa experiência no Rio Vermelho é construir 3 estações de trabalho e apresentar essas estações para os alunos. Uma estação, ela vincula muito mais os trabalhos sobre cor, sobre o reflexo da cor na paisagem, tensiona esses espaços do contraste, dos estudos cromáticos in loco na paisagem, então são usos de acetatos coloridos, reflexos. A outra estação, ela tensiona também o reflexo pelo espelho, então o que eu olho nesse espelho, o que eu vejo nesse espelho, o que eu vejo por meio desse espelho, ou onde esse espelho está. E temos também uma estação mais vinculada à questão do ar, da própria respiração, da própria potência do sentido de existência, que possibilita também a construção de outras matérias, outros seres, outras cenas. E aí, essas cenas, essas estações, elas foram construídas no nosso grupo de orientação, com o grupo de orientação, com os alunos de pós-graduação, os mestrandos e os doutorandos. Então, nessa experiência de saída do Rio Vermelho, nós temos o nosso grande fundamento teórico, a nossa epistemologia, que nós seguimos no estúdio de pintura Apotec e que nós construímos isso na prática pictórica, por meio das aulas ateliês e das nossas micropráticas, que é o John Dewey. A ideia aqui é não representar a natureza, mas sim sentir, agir, fazer por meio do que é natural. Do que é natural, do que é a natureza, do que é essa paisagem. Então, não no sentido de contemplar, de representar, mas no sentido de mergulhar, de refletir também no sentido do que nós fazemos e como nós nos comportamos frente a essa natureza. Considerando que nós estamos numa ilha, que nós estamos em uma paisagem que nos propõe essa imersão. E nós vivemos num mundo em que nós somos educados a apertar um botão. Então, nós queremos necessariamente propiciar para os nossos alunos, para os artistas que estão em formação, um pensamento mais crítico em relação ao lugar que ele habita.
E esse lugar, essa paisagem, ela precisa necessariamente ser sentida para que eu possa agir sobre ela e para que eu possa refletir e mudar o meu próprio contexto. Na estação de trabalho nascente, nós buscamos trabalhar o reflexo, não só como um reflexo intelectual, mas sim material. O primeiro reflexo é o das águas e, partindo daqui, nós fomos ao mar, voltamos para cá e, com o auxílio de objetos, espelhos, nós trabalhamos algumas composições em que tanto o corpo aparece ou o corpo desaparece, porque esse espelho cria um duplo, cria um outro ambiente, um outro espaço, que é possível pensar enquanto pintura ou como pintura. Então, essa é uma estação de trabalho que desdobra a realidade em possibilidades. Agora eu quero que vocês prestem atenção na respiração, que é aquela esticando a barriga, enchendo o ar na barriga. Bom, como o Pedro já comentou, a gente buscou nessa estação uma conexão entre a água do nosso corpo, a água presente na paisagem e o processo criativo e pictórico, né, dos participantes. Então, os espelhos, esses objetos que criam esse duplo, foram usados como esse portal de conexão entre esses processos pictóricos, entre a relação entre os participantes e a paisagem. E com a coleta dessas imagens, os participantes vão poder olhar para essa paisagem de novo, pensando os contrastes do item, pensando as referências que eles têm trazido para o processo pictórico deles. E aí, com as tintas também, que são esse recurso que utiliza-se do meio líquido, né, para ir para o suporte, criar essa conexão novamente entre esse portal, né, da paisagem, participante, processo, o meio, a fluidez. E eu acho que a estação foi bem feliz nisso, o tempo colaborou e a gente conseguiu boas imagens para esse processo. E a parte das cores, eu pensei muito nisso que o Hugo falou, de ter começado bem tranquilo, e acho que isso tem tudo a ver com esse momento que a gente ficou quietinho no começo, e daí a situação foi escalando, e é legal que é divertido também, sabe? Principalmente porque a gente está em grupo. Sim. A estação Cor Luz, ela trouxe como elemento principal a interação de filtros coloridos com a luz. Então, a gente fez um passeio iniciando pela em frente ao mar, e aí nós interagimos com a luz que estava refletindo ali ao mar, colocando os filtros e vendo as possibilidades que foram sendo apresentadas, como os contrastes e também as outras combinações de cores. Depois nós entramos na mata fechada e fizemos a interação com as árvores e também com os focos de luz que foram se apresentando naquele espaço. A proposta que nós fizemos foi da Estação Ar.
A estação ar, né, o conceito está muito ligado ao pensamento, à consciência, à inteligência. E aí os autores, os artistas, né, que auxiliaram nessa trajetória da estação foram o Johannes Ritten e o Paul Klee. Johannes Ritten foi na perspectiva, né, de pensar essa junção entre a mente e o corpo. E o Paul Klee é na perspectiva, né, do processo de criação. Então, os alunos foram convidados a entrar em contato com a natureza, olhar essa natureza e, de uma certa forma, refletir sobre o processo interno e externo, de uma forma que eles encontrassem um primeiro passo para o que seria depois o ensaio fotográfico. Nosso artista referência para a experiência no Rio Vermelho é o Johannes Ritten. O Ritten nos apresenta um ensino de pintura diferenciado, uma visão mais holística para a vida. E é essa visão mais holística que a gente tensiona nos nossos desafios enquanto pintura, enquanto processo pictórico, no ateliê e fora no ateliê, e fora do ateliê. Por isso que nós estamos aqui, convidamos os alunos e propomos essa experiência imersiva, no sentido de respirar, no sentido de ativar, no sentido de pensar e no sentido de agir, mas sobretudo no sentido de sentir algo que é oculto, algo que não é dito, algo que só eu, enquanto artista, trago comigo e que às vezes eu acabo esquecendo ou a rotina acaba abatendo isso, então eu tô lindo esse tipo de situação. No mundo em que a gente vive é muito, muito comum abrirmos mão do nosso processo criativo, do nosso senso criativo, da nossa possibilidade de criação em função da nossa rotina. O que a gente está fazendo aqui é mudar a rotina, é mostrar para esse artista em formação que há outra forma de pensar e que há outra forma de agir e que há outra forma de fazer.